e tá aí já subindo a rampa ali. Olha lá, Samuca. Quem tá aparecendo ali, Samuquinha? GRG Turismo é o que liga. No comando da nave, meu amigo, Jed, Eduardo e Davi, Samuca. Valeu, meu amigo Eduardo, piscou ali, Samuquinha. Maranhão a São Paulo, quem liga é eles aqui, ó. GRG Turismo, do Maranhão para São Paulo, é o que vai ligando. O Eduardo no comando da nave, o Davi e o Jed. Ó a máquina aí, ó. Ó o Jed aí, Samuquinha. Show, hein? GRG chegou aqui em São Joaquim da Barra. Vamos lá. Aí sim, hein? Beleza. Vamos ver. Olha, o Davi, é? Oh, Davi. Davi. Meu amigo Jed aí, ó, que liga, hein? Olha a máquina GRG. Meu amigo Eduardo do comando da nave, meu amigo Davi, meu amigo Jed. Quem liga aí, ó. Maranhão a São Paulo. Show! Valeu! Olha lá o Davi, deu tchau ali, ó. GRG Samuca, foi embora! Boa viagem, menino! Olha a máquina aí, hein? Top, hein? Um abraço para a Roberta aí, Samuquinha. Eu queria mandar um abraço também para o Glaucio. Quero mandar um abraço também para o meu amigo lá de Araguari, Samuquinha. Restaurante Brasileirão. Vai para você, meu amigo Jair. Show, galerinha. KM38BR050, lá em Araguari. Restaurante Brasileirão. É top, hein? A gente passou por lá. Foi bem atendido ali. Muito show. Valeu. Tá vindo um carrão G7 ali, hein, Samuca? Esse ônibus aqui é inédito, hein? Vamos ver quem que é inédito. Primeira vez aqui no canal. Tá aparecendo, acho que é destaque, né? Vamos ver. Olha a máquina aqui, Samuca. Transáguia, Samuquinha. Nós já gravou ele aqui, né? Transáguia passou por aqui. E ele vai pro Pará. Olha a bandeirona do Pará ali atrás, Samuquinha. Bandeira do estado do Pará e... é a bandeira do país aqui, o Brasil. Show, hein? Transáguia passou por aqui, hein? Show! Salve, galerinha que curte o canal Aviões e Ônibus. Olha quem tá chegando lá no Soberano Turismo, Samuquinha. Meu amigo Júnior Canelão no comando da nave. Meu amigo Eduardo, Samuquinha, tá chegando, hein? E o Eduardo diz que é fã aqui do canal Aviões e Ônibus. O cara é top, hein? Carro inédito aqui do canal. Já piscou ali, Samuquinha. Meu amigo Canelão chegando no quatro eixo aqui, ó. Primeira vez aqui em São Joaquim da Barra. Soberana. Soberano Turismo. Show! Olha a máquina, Samuca. Carro inédito. Paradiso 1800 DD, quatro patas, G6. Olha o Júnior aí, Samuca.
é o Canelão, é o homem lá dos estrangeiros, hein? Esse aqui mancha, viu? Quer, meu amigo? Ah, esse. Olha, olha ele aí, ó. É o Eduardo. Ah, o Eduardo. E aí, Eduardo, beleza? Satisfação, mano. Manda um salve aí pra galera lá do Nordeste aí. O Eduardo que é fã. Tá aí, abastigando o filho, essa maquininha aqui. Meu amigo Júlio. Direita, pai, que é gente boa, rapaz. Ei, valeu. Olha a galera top aí, Samuquinha. Soberano Turismo. Ao Júnior lá, deu tchau. QRA é o Canelão. Valeu, Canelão. Olha ele aí, Samuca. Valeu, meu amigo Eduardo aí do comando da nave, Samuca. Acelerou, hein? Buzinou lá, ó. De São Paulo para Teresina, no Piauí, Samuquinha. Foi embora, hein? Esse Júnior é show, hein, Samuca? Carro inédito, tem o Dedezão, hein? É, show, hein? Valeu, meus amigos, boa viagem pra vocês. Tudo de bom, Eduardo? Eduardo é fã do canal Aviões de Ônibus, hein? É o que vai ligando é São Joaquim da Barra. Via Anhanguera KM 382, a via mais movimentada da categoria. Valeu! Olha o Real Maia, vamos ver se é um dos novos, né, Samuca? Chegou 20 carros aí do Real Maia mês passado. É o 2112, Samuca. É o novo, quanto novo? Olha os caminhão. É o novo! É o Maiazão aí, ó. Show, bonito, hein? 2112 é o prefixo. É a máquina, o caminhãozão, hein? Acelerando aí no sentido Beraba aí. Esse é da minha terra, hein? Lá do Tocantinsão aí, ó. Top demais de aviões e ônibus, é o Maiel que liga. Olha a máquina lá, princesa do norte, Samuquinha. Meu amigo Enéia Vascone no comando. Olha lá, já piscou lá, Samuquinha. Enéia Vascone no comando da nave. Eu queria mandar um salve também para o seu irmão, Rossalvo Vascone, essa boquinha. E o destino aí, olha lá, tá piscando lá os faróis, essa boquinha. O destino aí é Uberlândia, hein? Olha a máquina, princesa do norte. De Curitiba para Uberlândia, Samuca. Olha a máquina. Show, hein? Olha lá! Olha o Enéas! Buzinou, Samuca! Olha, a máquina aí é show, hein? De Curitiba para Uberlândia! É o que vai ligando, hein? Olha lá, o homem aí, Samuca! Opa, aí, ó! E aí, meu amigo Enéas? Beleza, garoto? Bom, beleza, graças a Deus! Você vem, irmão, aí! Olha a máquina aí, Samuquinha, meu amigo Enéas. Olha o princesa aí, ó, bonitão, hein? De Curitiba para Uberlândia. Valeu, meu amigo. Aviões e ônibus é o que liga. Bateu certo ali, Samuca. Acelerou, hein? Top, hein? Valeu, meu amigo Enéia Vascone, o cara é show, hein? Ele é 100%. Valeu, boa viagem pra vocês. De Curitiba, passou lá em Bauru. E agora, já já, chega lá em Uberlândia, hein? Top demais, hein? Valeu!
tá vindo um carrinho aqui, é o Princesa, né? É o Princesa. Olha o Princesa, Sabuquinha. Esse aqui faz tempo que a gente não vê, hein? É o meu amigo Aguinaldo do Comando Piscou, Sabuquinha. Piscou. Meu amigo Aguinaldo de Araraquara, Sabuquinha. Princesa do Norte. Show! Chegou a nave aqui, Sabuca. Olha a nave! E é o 1350, hein? Vamos lá, Sabuca! Meu amigo Aguinaldo, Princesa do Norte aqui, o carro 1350 inédito aqui no canal. Vai lá, Sabuca! Jovem! Vai lá cumprimentar meu amigo Aguinaldo, Sabuca! E aí, Aguinaldo? Olha meu amigo Aguinaldo, Sabuca! Valeu! Aviões e ônibus e Princesa do Norte é o que liga. Show, hein? Mais um amigo aqui que eu não conheci ainda. Acabei de conhecer meu amigo Aguinaldo. Valeu! O destino é Uberlândia aí. Show, hein? Vou embora a nave, hein? Princesa do Norte. É o 1350, hein, Samuca? Aviões de ônibus é o que vai ligando Princesa do Norte. Boa viagem pra vocês. Show, hein? Olha o anjo aqui. Esse é inédito, hein, Samuquinha? Olha os caminhão. Olha o irisazão aí da Anjos. Piscou, Samuquinha. Show! Anjos Turismo! É o segundo carro, hein? De São Paulo para Bahia, quem liga é eles aí, ó. 6110 é o prefixo aí da máquina. Show, é inédito, hein, Samuca? Anjos Tour é o que vai ligando aqui no Aviões e Ônibus. Vamos embora, hein? Tá vindo aqui um ônibus. Esse aqui é inédito. Galerinha, aqui no canal Aviões e Ônibus é um G7, é um 1200 nessa boca. Vamos ver qual que é a nave. Piscou, Sabuquinha. Show! Dãozinho Turismo, Sabuquinha. Carro inédito. Bateu seta. Dãozinho Turismo é o que vai ligando aqui no canal Aviões e Ônibus. Show, hein? Paradiso 1200 é o G7. Top demais, hein? Valeu! É o último, Samuca. Show, hein? É o Galáxia! Top último Galáxia, Samuquinha. Acertou, hein? Top demais de Aviões e Ônibus. Descendo aí, ó. Cuiabá, Rio de Janeiro, é o que vai ligando o último. Mais tarde o outro passa aqui de volta, né, Samuca? Show, hein? Ele já parou uma vez aqui na passarela. Valeu! Tá vindo um ônibus aqui, ó. Eu acho que é o Anjos, hein, Samuca? Só que ele vai passar. É o Anjos! É o Buscazão, hein? Mais uma vez vai passar escondido. Acelera, Anjos! Piscou, Samuquinha! Show! Anjos! Turismo, Samuquinha! De São Paulo para a Bahia, hein? É o 7639. Aí, Gabriel, o Anjos aí, ó. Valeu, Buscazão top, hein? São Paulo tá. Tá vindo outro carrão inédito, é um G7 também. É
Achei esses carros era pra passar no... Samuquinha, vamos ver, mas eu não vou falar, mas tá parecendo o JM, hein? É ele! Olha o carrão aí, Samuquinha! É o nosso amigo Luiz! Piscou! Show! É ele! Piscou! Buzinou! JM Turismo, Samuquinha! Valeu, meus amigos! Acelerou a nave ali, hein? 100% abençoado, tá escrito ali atrás, hein? Primeira vez gravando lá de casa, né, Samuca? Aham. Valeu, meus amigos aí da JM Turismo, é o que liga. Um abraço pro Luiz. Top, hein? Boa viagem pra vocês. São Paulo, Piauizão. Tá. A desce na rampa lá. É o Michelon, Samuquinha! Carro inédito! É o 4S, hein? Piscou! Show, Michelon! Vai parar o Alisson, Samuquinha! De Catarina, Ceará! Valeu, Alisson! Vai pra você, garoto! E esse é o quatro patas, hein? Inédito, Michelin. Piscou aqui pra gente. Vai pra você, garoto. Valeu, Alisson. Um abraço pra você. Alisson de Catarina aí no Cearazão é o que vai ligando. Ele que falou aí que os carros lá da área é o Aderson Turismo e o Rony Turismo, né, Samuquinha? É o que liga. Valeu, Alisson. Tudo de bom. Olha o Expresso Federal, Samuquinha! A serviço da TCL! Foi embora! Um abraço para minha amiga Sonequinha! E meu amigo Mamute! Passou a máquina aqui, hein? Descendo para São Paulo! Expresso Federal a serviço aí da TCL Turismo! Valeu! Show, hein? É o Orley de Samuca! Olha o Orley de chegando aqui, ó! Um abraço para o seu Madruga, um abraço para o Caio. Orley de Turismo chegando aqui, ó. Passou. Show, hein? Rapaz, tá bem movimentado de Orley de hoje, hein? Show, vai para o meu amigo Jair do Restaurante Brasileirão. Na cidade de Araguari, BR-050, KML-38. Valeu! Passou lá em Araguari, passou lá no Restaurante Brasileirão. É top, hein? Valeu! Tá vindo um comilzão. Vamos ver quem que é. É o LDzão, comilzão, campeão em HD. Show, hein, Samu? BHS Turismo, né, Samuca? Finalizando o vídeo de hoje, hein? Carro inédito aqui em São Joaquim da Barra. Tá vindo outro lado de lá, ó. Valeu! Finalizando aqui o vídeo. Show, hein? Olha aí, Samuca. Olha, é o Cole. É o Cole? É o Cole. Olha o Cole aí, ó. Chegando de viagem. Show, hein? Foi lá pra garagem, Samuca.
Olha o pole passou ali, ó. Agora ele vai fazer a rotatória e vai voltar aqui para a garagem. Olha a máquina lá voltando. É ali a garagem ali, galerinha. Show, hein, Samuca? Passou os dois carros Net Turismo aqui, ó. O 2748 e o 1340. Show, hein, Samuca? Net Turismo é o que liga, hein? Enquanto a gente filmava ali o colo e passou aqui as naves. Valeu! Aviões e ônibus é o que liga. Finalizando mais um vídeo aqui.